os alunos estão preparados para mais uma aula de ciências? Sejam todos bem-vindos e vamos ver o que é que temos para a aula de hoje. Bem, pessoal, antes de iniciarmos a nossa aula, é só importante lembrar vocês que essa aula é na modalidade EJA. É uma aula que ela vai voltar do sexto ao nono ano. Bem, pessoal, nosso tema de hoje é um tema que mexe muito com a saúde, certo? São doenças infecciosas e parasitoses no Brasil. Bem, pessoal, de maneira geral, eu trago assim já específico, que é doenças infecciosas. É qualquer doença causada por um agente biológico, por exemplo, vírus, bactéria ou parasitas. São parasitas, professor. Parasitas, pessoal, são organismos que vivem em associação com outros, aos quais retiram os meios para sua sobrevivência, normalmente prejudicando o organismo hospedeiro, um processo conhecido como parasitismo. Bem, pessoal, doenças infecciosas, de maneira mais um pouco abrangente, certo? São doenças causadas por micro-organismos, como vírus, bactérias e protozoários, ou fungos, certo? Que podem estar presentes no organismo sem causar qualquer dano ao organismo. No entanto, o que é que acontece? Quando há alteração no sistema imune e outras condições clínicas, esses micro-organismos eles podem se proliferar, pessoal. E o que é que vai acontecer? Eles podem causar, estar causando doenças e facilitando a entrada de outros micro-organismos. Às vezes, aquele que está não pode provocar uma doença, mas ele pode facilitar para que outro maior e mais poderoso, vamos dizer assim, entre no seu organismo e acaba acontecendo essas doenças infecciosas. As doenças infecciosas, pessoal, elas podem ser adquiridas por meio do contato direto com agente infeccioso ou através da exposição da pessoa à água ou a alimentos contaminados, bem como também por meio da via respiratória, certo? Sexual ou feridas causadas por animais. Muitas vezes as doenças infecciosas também podem ser transmitidas de pessoas para pessoas, sendo denominadas por doenças infectológicas, certo? Infecto-contagiosas, que são doenças que vai de ser humano para ser humano. Pessoal, é importante lembrar o seguinte para vocês. Tem que manter os seus animais limpinhos, bem cuidados e bem tratados. Por quê? Porque muitas dessas doenças, elas podem ser transmitidas para os animais e os animais trazerem de volta para o ser humano, certo? Tanto o ser humano pode transmitir para os animais, como os animais também podem estar transmitindo essas doenças para o ser humano. Todo cuidado é pouco com os nossos bichinhos de estimações, certo? Principais doenças infecto-contagiosas. As doenças são as seguintes, pessoal. As doenças infecto-contagiosas podem ser causadas por vírus, fungos, bactérias ou parasitas e dependem do agente infeccioso, podendo causar doenças com sintomas específicos. Dentre as principais, pessoal, infecciosas, podemos citar as seguintes. Olha, a doença infecciosa causada por vírus pode ser a virose, pode ser o Zika vírus, ebola, cachumba, HPV, sarampo. São só essas, professor? Só algumas, certo? Citar todas aqui não é necessário. Doença infecciosa causada por bactérias. É quem? A tuberculose, a vaginose, clamídia, escleratina e hanseníase. Certo, pessoal? Vou citar algumas doenças agora que são causadas por candidíase e micoses. Agora, pessoal, as doenças infecciosas causadas por parasitas, que são as doenças de Chagas, e também temos a leishmaniose e toroplasmose. Essas são algumas doenças que são causadas por alguns parasitas. E aí, a pergunta que fica, professor, como evitar que essa doença se prolifere dentro do meu corpo, que eu venha a ter essa contaminação? E aí, pessoal, trago algumas dicas para vocês aqui. Muito importante que alguns de vocês já devam fazer, mas é importante estar relembrando, certo? Que é o quê? Lavar as mãos com frequência,
principalmente antes e após as refeições e após utilizar o banheiro, certo? Evitar o uso de sistema de ar quente para secar as mãos. Em muitos lugares, pessoal, tem aquele ar quente, certo? Que enxuga a mão rapidinho e poupa o meio ambiente com papel. Mas, pessoal, ali também existe um risco, certo? Que você está usando aquele ar quente para secar a mão, pois ele favorece, pessoal, o crescimento dos germes nas mãos, certo? Eles podem prefira, pessoal, de maneira geral, o papel toalha. É muito mais aconselhável, apesar daqueles ar quente ser uma modernização, mas, pessoal, não é legal, certo? Pode favorecer o crescimento dos germes e acabar ocasionando as coisas maiores. De maneira geral, prefira o papel toalha, certo? Você passa a mão ali, enxugou, tá numa boa. Também tem que fazer o quê, pessoal? Possuir a carteira de vacinação atualizada, certo? Vacinar sempre. Conservar os alimentos na geladeira e manter os alimentos crus, gelados, bem separados dos alimentos cozidos, certo? Manter a cozinha e o banheiro limpos. Isso aí, pessoal, é primordial, certo? Creio que a maioria de vocês já façam isso em casa. Manter a cozinha e o banheiro limpos é mais que um dever, é uma obrigação, certo? Só para estar relembrando. Pois, pessoal, são os lugares em que podem ser encontrados micro-organismos com mais frequência, certo? E por fim, pessoal, eu trago esse último desafio, essa última obrigação que vocês devem ter, que é evitar o compartilhamento de objetos pessoais, certo? Como, por exemplo, escovas de dente, certo? Ou lâminas, gilete. Pessoal, se vocês têm um costume, eu tenho uma gilete aqui que ela é 3D, professor. Às vezes eu me barbei, eu faço minha barba com ela, como ela é uma gilete eficiente, às vezes eu faço de novo, certo? O ideal é você descartar, certo? Mas se você ainda insiste em fazer de novo com aquele mesmo barbear, se chegar um colega ou um amigo seu, não empresta, certo? Como você não empresta, também não pega dele. Vale também para a escova de dente, certo, pessoal? Eu sei que a maioria das pessoas não compartilha, mas eu já vi muitos casos de se compartilhar a escova de dente. Eu estou sem escova aqui, vou escovar com a do colega. Pessoal, é melhor ficar sem escovar, certo? Passe água, lave de um jeito, dê um jeito, resolva, compre uma escova nova, mas evite o máximo pegar escova de colega, certo? Seja do pai, da mãe, da namorada, qualquer um. Não pegue, não utilize. Vamos ver um pouquinho, pessoal, agora sobre parasitoses. Parasitoses, pessoal, são doenças contagiosas causadas por organismos parasitas. Após entrar e se instalar no corpo humano ou de um animal, certo? Esses parasitoses desenvolvem doenças, podendo provocar uma série de danos ao organismo. E até mesmo, pessoal, pode provocar a morte, certo? Caso não haja o tratamento devido. Esses parasitoses, eles podem ser vermes, bactérias, vírus ou protozoários. Aqui, pessoal, agora eu vou estar citando alguns parasitoses humanos, certo? Temos também aqui, pessoal, o primeiro parasitose, que é a AIDS, certo? Que a AIDS, pessoal, é uma síndrome da imunodeficiência adquirida. Ele é um vírus, certo, pessoal? O que é que acontece com esse vírus, pessoal, quando ele entra no nosso corpo? Ele invade e destrói os linfócitos, causando deficiência no sistema imunológico, ou seja, vou ficar imune, vou adoecer fácil, certo? O organismo, pessoal, do afetado fica vulnerável às infecções oportunistas, ou seja, possa que outra doença entre com mais facilidade, como, por exemplo, a pneumonia, a tuberculose, entre outras doenças. Professor, e como que eu pego essa doença? Bem, pessoal, pegar a transmissão dela através de quem? Das relações sexuais, de agulhas, seringas, materiais cirúrgicos contaminados com sangue ou secreção, transfusões de sangue de mãe para filho, ou através mesmo da placenta, certo, pessoal? Pode acontecer a transfusão de sangue, pessoal, de indivíduo para indivíduo, certo? Mas de mãe para filho também pega. Mas o de mãe para filho que eu deixo específico é que a mãe, ela pode transmitir para o filho através da placenta, certo? Professor, então significa que uma mulher que ela está com AIDS, não é aconselhável ela engravidar?
Não, pessoal, a mulher que está com AIDS não é aconselhável, nenhum médico vai aconselhar essa mulher fazer uma gestação. Por quê? Porque corre o risco dela transferir para o seu filho a doença. O filho já nascer com essa doença que, infelizmente, não temos cura, certo? Então, todo cuidado é pouco. E também, pessoal, temos o modo como devemos evitar para não pegar essa doença. É a profilaxia, que é quem? O uso de camisinha nas relações sexuais, o emprego de seringa descartáveis. Se usou a seringa uma vez, não usa mais, joga fora, certo? Completa esterilização do material cirúrgico. A região um pouco compete a nós, certo? É o pessoal, os médicos dos hospitais, terem uma total higiene para fazer a esterilização desse material cirúrgico, certo? Estou falando esse cuidado, mas é um cuidado que, infelizmente, nós, cidadãos que vamos aos hospitais, não temos como saber, certo? Esse alerta fica um pouco para quem? Para os médicos e para o pessoal que trabalha no hospital. Deixe os materiais de cirurgia bem esterilizado, certo? Vamos ver agora, pessoal, a cachumba, certo? Porque a cachumba também é um vírus, certo? Ela, pessoal, ela se caracteriza por febre, temufação de uma ou mais glândulas salivares. Em geral, as paródicas. Bem, pessoal, a transmissão dela, pessoal, é através das gotículas de salivas eliminada pelo infectado, ou seja, através da fala, certo? Da comunicação. Professor, existe uma cura, uma vacina? Existe, pessoal. É a vacina tríplice. Bem, pessoal, temos também a dengue ou febre quebra-ossos, que também é um vírus, que é aquele que causa febre, dores muscular e erupção cutânea. Certo, pessoal? A transmissão, como que é transmitida a dengue? É transmitida, pessoal, pelo o famoso mosquito, o Aedes aegypti, certo? E qual é o que a gente deve fazer, pessoal, para evitar essa doença? Essa doença, pessoal, é muito visada, há muito combate contra ela. Creio que a maioria de vocês saiba o que é que deve fazer. Tem que exterminar esse mosquito, certo? Quer não deixar água parada, em pneus, garrafas, deixa tudo de cabeça para baixo, certo? Para não deixar água parada, que é o principal criador desse mosquito. Tem que exterminar ele. Febre amarela. Febre amarela, pessoal, também é um vírus, certo? O que é que ela provoca? Provoca febre, cefaleia e calafrios, seguido por náuseas e vômitos, certo, pessoal? Nos casos mais graves, pessoal, surgem proteinúria, que são proteínas na urina, certo? E também, pessoal, provoca alguns vômitos leigos, certo? Devido à hemorragia. Como que ela é transmitida? Ela é transmitida, pessoal, pela picada do mosquito da espécie Aedes, certo? A vacinação, pessoal, é um ótimo caminho para eliminar essa doença, certo? A vacinação contra esse mosquito, ela existe, certo? Temos a famosa gripe. A gripe, ela é um vírus, certo? Ela provoca calafrio, cefaleias, febre alta, mialgia, tosse seca, mal-estar e anorexia. A propagação, como que ela é transmitida? A gripe, pessoal, ela é transmitida do seguinte modo: a propagação de pessoa para pessoa por meio de gotículas de saliva, certo? Levadas pelo ar ou pelo contato das mãos, certo? As superfícies contaminadas. Exemplo, eu estou passando uma escada, dou uma espirrada, tchim! Quando aquele espirro meu, você ficou ali, uma pessoa tocou a mão ali, passa no nariz ou nos olhos, certamente, pessoal, na boca, certamente vai estar contaminando esse vírus da gripe. E existe uma cura, pessoal? Atualmente, pessoal, existem algumas vacinas, certo? Para a gripe. Seguindo aqui, pessoal, trago agora para vocês o sarampo, certo? O sarampo também é um vírus, certo? Ele começa com febre, tosse seca e secreção catarral, certo? São aqueles catarro que a gente acaba colocando. Depois, pessoal, surge o estema, certo? Caracterizado por manchas vermelhas na pele.
pode matar, certo? Devido à complicação com a pneumonia. A transmissão, pessoal, ela é também transmitida através da saliva, certo? Ou muco dos infectados. Estão percebendo, pessoal, que muitas dessas doenças são transmitidas através da saliva, certo? E qual o meio de cura, certo? Que é a profilaxia. Que é, pessoal, a vacinação. Graças a Deus, existe a vacina contra o sarampo. Bem, pessoal, eu trago aqui também o tétano. O tétano, ele é uma bactéria, certo? Como que essa doença se manifesta no nosso corpo? A doença se manifesta, pessoal, por contrações musculares dolorosas, ou seja, vai sentir muita dor no músculo, certo? E vai se estender pelo corpo todo. E ela pode ser letal. A transmissão, pessoal, ela pode ser transmitida pela vacina tríplice, certo? É uma bactéria, pessoal, que ela produz esporros que penetram na pele através das feridas. Bem, pessoal, trago uma atividadezinha para vocês, bem simples. No link da descrição aqui, pessoal, está esse códigozinho aqui, ó, este link. Vocês clicam nele e já vão ser direcionados diretamente para uma página no Google, certo? Agora, pessoal, vai estar na atividade de vocês, para vocês colocar o nome de vocês e o nome da escola de vocês, certo? Para mim ter um controle maior de cada setor, de cada escola, como é que está o desenvolvimento de cada um de vocês, certo? É muito importante responder a atividade, certo? É atividade, pessoal, refere-se tudo que a gente acabou de ver, certo? Que essas doenças, pessoal, que eu falo com vocês, servem muito de alerta, certo? Para alertar o nosso comportamento, tranquilo? E bem, pessoal, falamos tanto de doença que tem essa daí que está complicando a vida de todos, certo? Diante de tudo que se foi falado sobre doenças infecciosas. E aí, a COVID-19, ela é uma doença infecciosa? Bem, pessoal, já falaram muito dela aí na mídia e tal. Por esse motivo, eu resolvi não falar especificamente dela nessa aula de hoje. Mas deixei esse desafio para vocês. Ela é uma doença infecciosa? E aí, sim ou não? Resolva esse desafio. E para finalizar nossa aula de hoje, pessoal, eu trago essa reflexão para vocês. Olha, as doenças são os resultados não só dos nossos atos, mas também dos nossos pensamentos. Bem, pessoal, quem gostou dessa aula, não esquece, pessoal, dá esse joinha aí, pessoal. Não custa nada, certo? Não paga. É grátis. E, pessoal, não se esqueça também de ativar o sininho de notificações, certo? Tchau, pessoal, e até a próxima aula.